Choque, vale. Diga direto, gajinho, gajinha. Vai. É de na live, ele pode engolir a engrosa, tá você? Era aquilo ali, engrosa. É de na que isso der na tarde, igual a dizer que é um carro lá que é pra ir. É catar da na cara. Eu tô no bolo, só que não maria, velho.